hoje cumpriu-se um sonho do Estúdio Praia. Sim, é verdade. Isto era um sonho que a direção tinha já há muitos anos, e no qual eu, como responsável pelo futsal, sou orgulhoso. Vamos usufruir deste espaço magnífico. E de facto acho que todos os sócios e adeptos e simpatizantes do Estúdio Praia hoje vêm aqui uma obra que de facto todos podemos usufruir. Hoje o futsal também ficou a ganhar. Hoje o futsal também ficou a ganhar, como uma das modalidades do Estúdio Praia, como é óbvio, isto é a nossa casa também. Faz com que esta sede, os atletas hoje se sintam mais motivados, sintam que de facto o clube também está a crescer. Obviamente, e já desde, portanto, esta direção e a anterior, já era um objetivo. E facto, com isto é mais um património do Estúdio Praia. Portanto, todos os atletas, e neste caso os do futsal, têm um orgulho enorme em ver esta obra concluída. A equipa de futsal do Estoril tem vindo a crescer e a desenvolver-se. Perspectivas agora para os próximos jogos? Os próximos jogos, portanto, como sabem, ainda temos dois jogos para acabar esta primeira fase do campeonato. Depois temos um outro jogo para a taça AFL, e depois vamos concluir esta primeira fase. E teremos a quarta eliminatória da Taça de Portugal, que é mais um jogo, é mais uma hipótese do futsal se mostrar, e eu fico muito orgulhoso. Já vamos para o quinto jogo da Taça de Portugal, como é óbvio, não é um objetivo, o nosso objetivo era chegar o mais longe possível. E de facto estou muito orgulhoso dos jogadores e na equipa técnica. Hoje Cascais e Estoril ficou mais rico e elevado, neste caso, ao mundo. Mais objetivos aqui para o Estoril, que nos possa desvendar, se sabe, enquanto diretor desportivo aqui para o futsal, para o desporto? Sei uma coisa, e acho que todos os sócios e atletas e todas as pessoas desta casa sabem, é que esta direção tudo faz para que, dia para dia, termos um Estoril cada vez maior. E isso, de facto, é claro, é óbvio, e vamos acreditar que ainda mais coisas boas virão. Muito obrigada, Bruno Sampaio. Obrigado. Obrigado, bom dia, obrigado.